Caríssimos, a liturgia de hoje nos convida a refletir sobre o valor da oração. Jesus ensina que é preciso rezar sempre, com perseverança e confiança filial, sem jamais desistir. Rezando pela pastoral da pessoa idosa do nosso santuário, iniciemos essa celebração cantando. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos do Senhor e sua vontade que nunca tem fim. Todos reunidos na casa de Deus, com cantos de alegria e grande louvor, vamos celebrar os feitos Senhor e sua vontade que nunca tem fim. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui no meio de nós. Vamos celebrar, Deus está aqui. Vamos celebrar, Deus está aqui. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos aqui no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas para esta Santa Missa. Também queremos acolher a você que nos acompanha pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, canal YouTube. Mande o seu pedido, a sua intenção para esta Santa Missa. Queremos acolher todos os nossos pedidos, todas as nossas intenções. Hoje também rezamos pela pastoral da pessoa idosa aqui deste nosso santuário, Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas. Colocar no altar do Senhor todas as nossas intenções e pedidos. Invoquemos a Trindade Santa cantando. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja com todos. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos reunidos no amor de Cristo e queremos hoje nesta Eucaristia, nós que aqui estamos e você que nos acompanha de casa pela TV Evangelizar, colocar as nossas intenções, os nossos pedidos. Hoje, o Santo Evangelho nos mostra
a insistência, a pertinência de uma viúva, que pede que faça, portanto, justiça na vida desta mulher. Como está a insistência da nossa oração? Como que nós estamos de fato elevando a Deus a nossa prece, valorizando o nosso elo de ligação com Deus, por meio da nossa oração diária, por meio da nossa fé, por meio da nossa persistência? Coloquemos todas as nossas intenções para que sejamos homens e mulheres modificados pela ação divina em nós. Cantemos o ato penitencial. Salvar os corações arrependidos, Kyrie eleison, eleison, eleison. De misericórdia, tenha compaixão de cada um de nós, perdoe, Senhor, os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Entoemos o nosso hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados, a vós louvam bem celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, coloquemos neste altar todas as nossas intenções e pedidos. Rezar pelos idosos, de modo particular, pela pastoral da pessoa idosa deste nosso santuário.
rezar também por você que nos acompanha pela TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, canal YouTube. Coloquemos neste domingo, dia do Senhor, todas as nossas intenções e pedidos. Rezar também pelos associados da obra Evangelizar é preciso, e convidamos você a fazer parte desta obra de evangelização. Torne-se conosco um associado desta obra evangelizadora. E queremos rezar pelos associados desta obra de evangelização: Aparecida Rodrigues, Rolim de Moura, Rondônia; Cleusa Maria de Jesus, Santo Amaro, Bahia; Gabriela Maia, Lagoa da Prata, Minas Gerais. E por todos nós presentes nesta Eucaristia. Deus eterno e todo-poderoso, dai-nos a graça de estar sempre ao vosso dispor e vos servir de todo o coração, por Cristo Senhor nosso. Amém. Liturgia da Palavra. A perseverança nos empreendimentos humanos, na prática das virtudes cristãs, também na oração, é fundamental em nossa vida. Ouçamos. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, os amalecitas vieram atacar Israel em Rafidim. Moisés disse a Josué: escolhe alguns homens e vai combater contra os amalecitas. Amanhã estarei de pé no alto da colina, com a vara de Deus na mão. Josué fez o que Moisés lhe tinha mandado e combateu os amalecitas. Moisés, Arão e Ur subiram ao topo da colina. E, enquanto Moisés conservava a mão levantada, Israel vencia. Quando abaixava a mão, vencia Amaleque. Ora, as mãos de Moisés tornaram-se pesadas. Pegando então uma pedra, colocaram-na debaixo dele para que se sentasse. E Arão e Ur, um de cada lado, sustentavam as mãos de Moisés. Assim, suas mãos não se fatigaram até ao pôr do sol. E Josué derrotou Amaleque e sua gente a fio de espada. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 120, que tem por antífona: do Senhor é que me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Todos. Do Senhor é que me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Salmodiemos. O Senhor é quem me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. O Senhor é que me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Para os montes, de onde pode vir o meu socorro? Do Senhor é que me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Pés, e não dorme quem te guarda e te vigia. Oh não, ele não dorme nem cochila, aquele que é o guarda de Israel. O Senhor é que
teu vigia. É uma sombra protetora tua direita. Não vai ferir-te o sol durante o dia, nem a lua através de toda a noite. Do Senhor é que me vem o meu socorro. Do Senhor que fez o céu e fez a terra. O Senhor te guardará de todo mal. Ele mesmo vai cuidar da tua vida. Deus te guarda na partida e na chegada. Ele te guarda desde agora e para sempre. O Senhor é que me vem o meu socorro. O Senhor que fez o céu e fez a terra. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, permanece firme naquilo que aprendeste e aceitaste como verdade. Tu sabes de quem o aprendeste. Desde a infância, conheces as Sagradas Escrituras. Elas têm o poder de te comunicar a sabedoria, que conduz à salvação pela fé em Cristo Jesus. Toda a Escritura é inspirada por Deus. É útil para ensinar, para argumentar, para corrigir e para educar na justiça, a fim de que o homem de Deus seja perfeito e qualificado para toda boa obra. Diante de Deus e de Cristo Jesus, que há de vir a julgar os vivos e os mortos, e em virtude da sua manifestação gloriosa e do seu reino, eu te peço com insistência, proclama a palavra, insista oportuna ou importunamente, argumenta, repreende, aconselha com toda paciência e doutrina. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Aleluia, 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 aleluia. Tudo supera a palavra, que a palavra se esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus contou aos discípulos uma parábola para mostrar a necessidade de rezar sempre e nunca desistir, dizendo: numa cidade havia um juiz que não temia Deus, não respeitava ninguém. Na mesma cidade havia uma viúva que vinha à procura do juiz, pedindo: faze-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo,
o juiz se recusou. Por fim, ele pensou: eu não temo a Deus, não respeito homem algum, mas esta viúva já está me aborrecendo. Vou fazer justiça para que ela não venha agredir-me. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz este juiz injusto. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que dia e noite gritam por ele? Será que vai fazê-los esperar? Eu vos digo que Deus lhe fará justiça bem depressa. Mas o Filho do Homem, quando vier, será que vai encontrar fé sobre a terra? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos nos sentar um instante, nós que aqui estamos no santuário e você que nos acompanha pela TV Evangelizar. Nós queremos hoje meditar a palavra de Deus. Queremos beber desta fonte que nos é proposta hoje por meio desta liturgia. Fazer com que, de fato, a palavra de Deus ecoe dentro de nós e que possamos, durante esta semana, ruminar esta proposta que a liturgia traz a nós hoje. A primeira leitura mostra para nós um cenário de deserto. Moisés e Josué conduzindo o povo hebreu para a terra prometida. No meio deste deserto, eles se deparam com esta guerra. Mas pensemos, uma coisa importante para nós que aqui estamos, e você que está em casa nos acompanhando pela TV Evangelizar. No deserto, como sabemos, não existe vida. Existe a aridez, a secura. Mas este povo estão, portanto, atravessando o deserto. Lembremos que estão atravessando porque é algo passageiro, não é permanente. Estão em busca de um objetivo, que é alcançar a terra prometida, que Deus de fato prometeu e deu a eles como graça divina. Vemos, portanto, no deserto, um símbolo de tempos difíceis. O deserto nos traz este tempo difícil, onde precisamos ainda mais acentuar a nossa vida de oração. E foi o que Moisés fez. Ele se retirou, foi para um lugar à parte com duas pessoas e começou a rezar, para que Josué pudesse, portanto, vencer aquela guerra. Ele não esmoreceu. Ele levantou o cajado, mas ao mesmo tempo, muitas das vezes, o seu braço se cansava. Mas aquelas duas pessoas estiveram ali, o quê? Intercedendo, para que a oração de Moisés pudesse de fato ser atendida por Deus, e assim o foi. Meus irmãos, dificuldades todos nós passamos, os desertos da nossa vida, muitas das vezes é necessário para que a gente mude de rotina, mude de caminho, tome outra conversão. E foi o que o povo hebreu fez. Saiu de um estado de escravos para se tornarem um povo livre. Por quem? Por Deus. E no deserto, o que nós encontramos? Encontramos fome, sede, frio, calor, serpentes venenosas e inimigos.
É isso que nós encontramos em meio ao deserto. Porém, muitas das vezes, como já falamos, e é necessário relembrar, a aridez é importante para que as nossas feridas sejam cicatrizadas, curadas durante a nossa trajetória humana. Por isso que nós precisamos dar nomes às nossas dificuldades, às nossas realidades. Quais são os nossos desertos hoje, que precisamos estabelecer uma batalha constante? Quais as nossas batalhas que você tem, que nós temos, hoje e amanhã, quando você for para o seu trabalho, quando você levantar pela manhã e ter as suas tarefas diárias? Para isso, hoje, é necessário lembrarmos que nós alcançaremos, de fato, o que nós almejamos pela perseverança na nossa fé. Como que nós estamos perseverando na fé, irmãos e irmãs? Se estamos hoje neste santuário, se você está em casa, nos acompanhando pela TV Evangelizar, ouvindo pela rádio Evangelizar, é porque acreditamos em dias melhores, em dias diferentes, dias positivos. E só haverá dias melhores a partir do momento que nós alimentarmos a nossa esperança, a nossa fé. Todos nós passamos por dificuldades, como também o povo de Deus, o povo escolhido passou. Somos escolhidos pelo nosso batismo. E o Evangelho era muito claro, e é claro para nós, quando Jesus começa afirmando para os seus discípulos. Jesus disse: a necessidade de rezar sempre e nunca desistir. Veja que a expressão e a afirmação de Jesus é sempre. A necessidade de rezar sempre. Não é de vez em quando. E como que nós podemos fazer isso? Se às vezes nos questionamos: mas padre, eu levanto cedo, vou para o trabalho, para a faculdade, tenho que cuidar das coisas de casa, dos meus afazeres. Mas lembremos que aquilo que nós fazemos diariamente precisa também ser uma oração. O meu trabalho precisa ser uma oração, porque quando é uma oração, eu faço aquilo com amor, eu faço aquilo bem feito, aí sim, nós nunca iremos desistir. Hoje é dia de Santa Edviges, padroeira dos endividados. E queremos pedir a intercessão de Santa Edviges por todos que passam necessidades financeiras, desempregados, ou de uma forma ou de outra. Por isso que nós também queremos pedir a intercessão de Santa Edviges, para que nós não possamos desistir da nossa caminhada, irmãos e irmãs. A segunda parte do Santo Evangelho mostra para nós esta viúva. Sabemos que as viúvas, os órfãos, os estrangeiros, no tempo de Jesus, eram deixados meio que de lado, de escanteio, como falamos. Mas Jesus cita esta viúva, por esta parábola, para dar importância àqueles que também eram deixados de lado. E veja a insistência desta mulher, a pertinência dela. E este juiz, como diz o texto para nós, mesmo não acreditando em Deus, mesmo não respeitando ninguém, homem algum, ele atende
o pedido e faz justiça a esta mulher por conta da sua pertinência, por conta da sua insistência que ela teve. Isso é fé. A fé nos remete a uma esperança, como já falamos. E às vezes nós ficamos o quê? Esmurecidos. Madre Paulina diz assim: mesmo que venham ventos contrários, nunca desanimeis. É uma palavra forte, nunca desanimeis. Por quê? Porque muitas das vezes somos motivados e nos deixamos levar por decepções, frustrações com o outro que convive conosco. Mas a pertinência, a insistência na oração precisa estar à minha frente. Senão, nós iremos cair pelo meio do caminho e não iremos conseguir levantar. Por quê? Porque está faltando Deus. E quando falta Deus na minha vida, eu começo a ficar vulnerável às coisas ao meu redor. Eu começo a pensar diferente daquilo que o Senhor me ensina todo santo dia. E veja, irmãos, Moisés se retira, vai rezar para que vencessem, portanto, a guerra, e duas pessoas estavam com ele. Ajudaram ele a manter aquele cajado erguido, para que, de fato, a pertinência, a insistência, Deus pudesse, portanto, ter misericórdia daquele povo que estava atravessando o deserto. O deserto da nossa vida, muitas das vezes que temos, também pode ser atravessado a partir do momento que nós pegarmos a mão no arado e seguirmos em frente, sem ficar olhando para trás. Não podemos. Precisamos viver um dia após o outro com esta perspectiva verdadeira de que o amanhã será diferente a partir do momento que nós entregarmos de fato a nossa vida inteiramente a Deus. O Evangelho mostra a insistência e a pertinência desta viúva. E uma oração de qualidade precisa brotar do nosso coração. Uma oração simples, seja a oração do terço, ou a oração pessoal que você faz quando se levanta ou quando volta para o seu leito. Nós precisamos olhar e dizer: como estamos esperando as demoras de Deus na minha vida? Como que você em casa está esperando as demoras de Deus na sua vida? E o Santo Evangelho nos coloca no último versículo: será que quando Deus voltar, quando Cristo voltar, quando o Filho do Homem voltar, encontrará fé? Será que hoje o nosso coração está de fato aberto para vencer as labutas, as lutas diárias, motivados de fato pela nossa fé? Será que podemos afirmar que o Senhor hoje pode encontrar uma fé verdadeira dentro de mim ou uma fé duvidosa? Nossa fé não pode ser uma fé duvidosa, mas precisa ser uma fé verdadeira. Meus irmãos, dificuldades todos nós passamos. Para isso é necessário nós vivermos um dia por vez, porém vivê-lo bem. Por isso que Jesus insistia no início do Santo Evangelho em mostrar a necessidade de orar,
de rezar sempre. Onde nós estamos, seja no meu trabalho, seja aqui na igreja, seja você em casa que nos acompanha, seja em determinado lugar, não importa. Eu preciso ser um homem, você precisa ser uma mulher de oração, para nunca desistir. Quem de nós já não teve, portanto, o sentimento de desistir? O mês de setembro, nós rezávamos pela prevenção do suicídio. Quantas pessoas já decidiram e desistiram da sua própria vida? Porque a chama da vida, a chama da fé, foi se apagando. Os ventos contrários vieram contra a chama da fé de determinadas pessoas, e esta chama não foi protegida para que, de fato, não se apagasse. Mantenha essa luz acesa. E como que você vai manter a luz da sua fé acesa? Por meio da sua vida de oração. Mas padre, eu rezo tanto, parece que Deus não me ouve. Ora, Deus sim ouve a nós, mas às vezes esquecemos de esperar as demoras de Deus e pedimos demais o que nós queremos e esquecemos de pedir o que Deus quer para nós. O que Deus quer para você? Possa você fazer um exame de consciência, avaliar a sua caminhada, se de fato aquilo que você está rezando, pedindo, buscando como objetivo de vida, será que Deus quer isso para mim? Mas quem que vai descobrir isso? É você mesmo. É você e Deus, aqui, no seu consciente, na sua mente, buscando pela sua razão, o que te faz feliz, o que te traz a felicidade. É a minha oração diária, é o meu elo de ligação com Deus. Portanto, amados, neste domingo, valorizemos a nossa fé, valorizemos a nossa insistência na nossa vida de oração, para que Deus, de fato, faça a obra dele em nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos professar a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Elevemos ao Deus da vida as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja, em sua missão evangelizadora, conte sempre com a oração, o testemunho e o auxílio de todos, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Para que todos os que desanimaram de viver sua fé possam redescobrir a oração como caminho para um autêntico encontro com Deus, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Para que sejamos fiéis e perseverantes na oração, e que as preocupações e compromissos não impeçam um encontro verdadeiro com Deus, rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor.
para que todos os batizados sejam autênticos e ardorosos missionários, testemunhando o Evangelho da Paz. Rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Para que a pastoral da pessoa idosa do nosso santuário viva a dedicação e o amor ao próximo, e sejam por vós abençoadas. Rezemos. Pela vossa misericórdia, ouvi-nos, Senhor. Acolha, Senhor, as preces que hoje nós vos apresentamos. Tudo isso vos pedimos por Cristo, Senhor nosso. Amém. Com os dons do pão e do vinho, ofereçamos a Deus o que somos e temos. Você que está aqui no santuário, colabore generosamente com a coleta material. E você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado neste mês missionário. Ligue para 0 operadora 41 3221 6060. Vamos juntos evangelizar sempre mais. Cantemos. Ofertas singelas, pão e vinho, sobre a mesa colocamos. Sinal do trabalho que fizemos e aqui depositamos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta e será depois acerta o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta e será depois acerta o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta e será depois acerta o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta e será depois acerta o teu próprio ser. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dai-nos, ó Deus, colocar os vossos dons em prática, servindo-vos com liberdade, para que, purificados pela vossa graça, sejamos renovados pelos mistérios que celebramos em vossa honra, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação. Dar-vos graças e bendizer-vos, Senhor Pai Santo, fonte da verdade e da vida, porque neste domingo nos acolheste em vossa casa. Hoje, vossa família, para escutar vossa palavra, repartir o pão consagrado, recorda a ressurreição do Senhor, na esperança de ver o dia sem ocaso, quando a humanidade inteira repousará junto de vós. Então, contemplaremos vossa face, louvaremos sem fim vossa misericórdia. Por isso, cheios de alegria e esperança, unimo-nos aos anjos e santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do Universo, tudo o que criaste proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol,
um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós o suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos, para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças, partiu, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, da sua ascensão ao céu, enquanto esperamos a sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, concedei que, alimentando-nos com corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo, nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, São José, seu Esposo, os vossos apóstolos e mártires, todos os santos, que não cessam de interceder por nós, na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, vosso servo, Papa Francisco, nosso Bispo José Antônio, os bispos do mundo inteiro, clero, e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Hoje lembramos o sufrágio de Silvana Rina Souza e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos, irmãos e irmãs, a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz e eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre com todos. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe do meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis, irmãos e irmãs, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Corpo e sangue do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Cristo nos alimenta com o pão do altar para sermos vigorosos e perseverantes. Você que nos acompanha, se desejar, pode fazer sua comunhão espiritual. Cantemos. Ao receber-vos, Senhor, tua presença sagrada, para confirmar teu amor, faz de nós tua morada, surge um sincero louvor, brota a semente plantada, faz-nos seguir teu caminho, sempre trilhar tua estrada. Amarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos e renovem. Venham, orem, comam, cantem, venham todos.
Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos e renovem a esperança no Senhor. Oremos. Dai-nos, ó Deus, colher os frutos da nossa participação na Eucaristia, para que, auxiliados pelos bens terrenos, possamos conhecer os valores eternos por Cristo nosso Senhor. Amém. Atenção para alguns avisos do santuário. Participe da noite de louvor, segunda-feira, às 18h30, no Auditório Jesus das Santas Chagas, presença do Padre Christian Shankar. E na terça-feira, às 19h, Missa da Família com Padre Christian Shankar, aqui no Santuário. Temos confissões nas terças e quintas-feiras, das 13h30 às 16h30, no Centro Catequético. Para estas e outras informações, acesse santuarioguadalupe.com.br. Agradecemos a presença de todos que estão aqui no santuário, que participamos desta Santa Missa, e de você também que nos acompanhou da sua casa ou de onde você está nesse presente momento. Seja sempre bem-vindo aqui pela TV Evangelizar. Vamos fazer, portanto, a bênção dos objetos. Você que trouxe o terço das Santas Chagas, as imagens, a água para ser abençoada, o livro do Padre Reginaldo Manzotti, apresente neste momento em que faremos a bênção. Deus eterno e todo-poderoso, fonte, origem de toda bênção, nós os pedimos que abençoeis e santifiqueis estes objetos e imagens feitos para recordar e honrar o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei a todos que usarem estes sinais de fé e piedade, venerando as imagens, glorificar o vosso Filho, que por seu merecimento e intercessão, alcancem no presente a vossa graça e no futuro a glória eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Santa Edviges, que hoje celebramos, desça sobre vós, sobre vossa casa, sobre vossos filhos e filhas, a bênção do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Um bom domingo a todos. Da vida, nunca sozinho está, contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Olá, uma boa tarde.